Oi pessoal, tudo bem? Maturá, o centro de Braja, tem extrema importância na história religiosa da Índia, pois não é apenas uma cidade, mas o local de nascimento do Deus Supremo, Senhor Krishna. Está localizado a cerca de 145 quilômetros a sudeste da cidade de Delhi, na rodovia nacional, e fica a mais ou menos 45 quilômetros a norte de Agra, onde fica o Taj Mahal. Maturá tem história essencial desde o período da Tetra Yuga. Lembra que eu contei uma vez sobre as quatro eras? Se você não lembra, deixa nos comentários, tá bom? Quando o príncipe Shatrughna, irmão mais novo do Sr. Rama, matou um demônio chamado Lavanasura, foi o filho de Madhu que adquiriu essa terra. O local era então chamado de Madhuvan, por ter extensas florestas. Mais tarde ficou conhecido como Mandapur e finalmente como Mathura, que nós conhecemos hoje. Na Dwarapa Yuga, o Sr. Krishna, como a oitava encarnação do Sr. Vishnu, apareceu nessa terra sagrada de Mathura para libertar a região do domínio atroz do seu tio materno, Kansa, e estabelecer o reinado do Dharma. Durante o século I, antes da Era Comum, Mathura foi um grande centro de artes e cultura, sob o governo da dinastia Kushan, e era conhecido como uma das capitais. O explorador e autor grego Megatheses, do século III antes da Era Comum, descreveu Mathura como uma magnífica cidade sob o nome de Méfora, durante o reinado do rei Maurya e do rei Ashoka. A cidade estava completamente sob a influência da cultura budista, o que pode ser evidenciado pelos vestígios dessa época mantidos nos museus da cidade. Entre os séculos XI e XV, a cidade foi saqueada e muitos de seus templos foram destruídos pelos governantes muçulmanos, especificamente por Mahmud de Ganzi e Sikandar Lodi. O imperador mongol Aurangzeb também ordenou a destruição dos templos hindus da cidade e construiu o Jamia Masjid, uma mesquita justamente no local de aparecimento do Sr. Krishna. Mathura é conhecido pela herança cultural e religiosa, e o mesmo é evidente nos sítios e templos da cidade. De acordo com o Garuda Purana, Mathura é um dos sete locais sagrados da Índia,